Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Reverendíssimo Padre Ivoli, caros paraninfos desta noite, queridos irmãos, aqui fiéis, devotos da nossa igreja principal, pois bem, hoje, sétimo dia da nossa novena, continuamos então esse nosso aprendizado com São João Maria Vianney e o cura d'Ars. E nesse sétimo dia, então, vamos fazer uma pequena meditação sobre as nossas provações. Afinal de contas, se tem algo que nós podemos colher muitos exemplos e aprendizado da vida do nosso cura d'Ars, é o seu modelo de suportar de modo cristão e extremamente espiritual cada provação, cada instante difícil da sua vida. E eu recordo no primeiro dia da novena, nós estávamos aqui com o Padre Silvano, que contou vários fatos da vida de São João Maria Vianney, desde a dificuldade da sua infância, a sua ida para o seminário, sua vida de padre, de pároco, enfim, a vida do nosso santo, do nosso patrono, da nossa administração, de fato, foi uma vida de muitas e muitas provações. E, caros irmãos, primeiramente, então, olhando para a vida de São João Maria Vianney, nós podemos pegar uma ideia sobre o que seriam essas as provações, para que elas servem, por que todos nós passamos por diversas provações em nossas vidas, não? E nós podemos estar certos, então, de pelo menos dois modelos, dois tipos de provação que é muito fácil, já nos vem à mente como que de imediato, que são as diversas dificuldades que enfrentamos e que fazem parte da realidade da nossa vida. Ou seja, todos nós passamos por provações, nem precisa olhar para a vida do vizinho, não é? Todos nós temos tantas dificuldades no trabalho, às vezes uma enfermidade, dificuldades na família, nos estudos, como São João Maria Vianney, né, sempre contam a dificuldade do nosso santo nos estudos. Enfim, nós temos muitas e muitas dificuldades na nossa vida que nos servem de pregação. E essas dificuldades fazem parte da nossa realidade. E um outro tipo de provação, é lógico, são as tentações, são aquelas adversidades que nos colocam em perigo de pecar, seja devido às nossas más inclinações ou devido aos ataques da malícia do mundo e do demônio. Enfim, todos nós pensamos muito imediatamente, e não é difícil imaginar, tanto as dificuldades da nossa vida, que fazem parte da nossa realidade, como também as diversas tentações que passamos. E nessas duas coisas, São João Maria Vianney nos deu exemplo em tudo, em todos os momentos. E isso nós podemos colher em qualquer livro que conte a história do nosso santo, ou folheando um pouco as suas pregações. A gente vai notar que aquilo que São João Maria Vianney prega, ele realiza na sua vida, apesar de tantas dificuldades. Portanto, ele é um modelo de pregador, mas muito mais importante ainda é saber que ele é um modelo de vida. E sendo um modelo de vida, amou a Deus, se uniu a Deus, e nesta união de vida com Deus, ele intercedeu e intercede por nós. E nisso, caríssimos, São João Maria Vianney, nesse seu modelo de suportar as provações, ele é digno daquele elogio que nós encontramos na carta de São Tiago, que diz o seguinte, no primeiro capítulo: bem-aventurado o homem que suportou a tentação. Quando for posto à prova, receberá a coroa da vida, o qual o Senhor prometeu aos que o amam.
suportar as tentações, ser posto à prova. Isso são situações que todos nós sempre encontraremos, mas se resistirmos, receberemos um prêmio. E diz São Tiago que este prêmio é a coroa da vida. E esta coroa é prometida por Deus àqueles que o amam. Então São Tiago diz para nós, nesse elogio que faz aos bem-aventurados que suportam as provações, São Tiago coloca para nós que é necessário uma espécie de prova de amor. E continua, depois desse elogio, ele diz: sede cumpridores da palavra e não somente ouvintes. E talvez aqui esteja o ponto central que nós precisamos pensar para suportarmos e passarmos ilesos, posso dizer assim, pelas provações. Nós ouvimos, nós cremos, e uma vez que nós cremos, é necessário, com esta fé, colocarmos em prática aquilo que nós cremos. Porque muitas vezes nós podemos nos deixar arrastar pelo mundo. De que modo, não é? Eu ouço as pregações, eu faço a novena, venho à catequese, enfim, rezo o terço, faço tudo e digo, creio. Mas eu não coloco em prática a minha vida cristã diante das provações. Surge qualquer coisa, eu já vou murmurando, praguejando, desejando o mal, ou então me entregando a tudo o que o mundo me oferece, porque é muito mais cômodo se oferecer, aliás, ceder a tudo aquilo que o mundo oferece, do que resistir e dar um testemunho de fé. Portanto, é necessário crer, amar e pôr em prática a nossa fé. E isso, colocar em prática a nossa fé, deve encher o nosso coração de esperança e da verdadeira esperança. Porque quando estamos diante de uma provação, de uma tentação, nós então, baseados na nossa fé, nós vamos ter certeza que Deus sempre nos dará o auxílio necessário para passarmos por todas as provas, todas as dificuldades. Então, com esse desejo de suportar tudo por amor a Deus, porque cremos naquilo que Ele nos ensina, nós podemos compreender esta pequena palavra de São João Maria Vianney, que é tema da nossa noite de novena. As cruzes, elas nos unem ao Senhor, elas nos purificam, desapegam-nos deste mundo, arrancam todos os obstáculos do nosso coração, nos ajudam a passar pela vida como uma ponte ajuda a atravessar o rio. Para o nosso curadar-se, então, as provações vão ter três funções primordiais. Aliás, primeiro, as provações nos unem a Deus, porque nos momentos difíceis, nós como que ficamos mais propensos a reconhecer de que nós não podemos nada, tudo está nas mãos de Deus e nós recorremos a Ele. Mas, principalmente, elas nos purificam, tiram o nosso apego deste mundo e arrancam os obstáculos do nosso coração. Essas três coisas que o nosso curadars aponta para nós, de fato, faz com que nós possamos viver essa vida de bem-aventurados e possamos merecer o elogio, então, de São Tiago. Que bem-aventurado o homem que suporta a tentação, porque quando ele é posto à prova, receberá a coroa da vida. Então, caríssimos, se as provações oferecem para nós uma oportunidade de nos purificarmos, de nos desapegarmos de tantas coisas inúteis que nós carregamos nesta vida e tira os obstáculos do nosso coração, nós podemos, então, ainda meditar sobre as palavras que nosso Senhor fala para nós sobre essas três coisas. Lá no entre o capítulo 5 e 7,
do Evangelho de São Mateus, é famoso aquele sermão que nós chamamos de Sermão da Montanha, onde o Nosso Senhor então sobe ao monte, se senta e se põe a ensinar os seus discípulos. No começo desse sermão, Nosso Senhor elenca 7 bem-aventuranças, mas dessas 7, vamos pegar 3 dessas bem-aventuranças que estão relacionadas a isso que São João Maria Vianney diz, não é? Sobre a purificação, sobre o desapego e sobre a limpeza do coração. Nosso Senhor diz lá nas bem-aventuranças, apresentando para nós como que um modelo excelente de vida cristã, sobre a purificação, Nosso Senhor diz que são bem-aventurados os pobres em espíritos, porque dele é o reino dos céus. Então, é interessante, Nosso Senhor, ele como que apresenta para nós, não é, uma dificuldade que nós passamos e fala de uma promessa, ele faz uma promessa aos bem-aventurados. Sobre esse desapego, nós podemos pegar o que diz Nosso Senhor: bem-aventurados os que choram, porque serão consolados. E sobre a pureza do coração: bem-aventurados os puros de coração, porque verão a Deus. Pois bem, pureza, desapego, limpeza do coração. Essas 3 coisas nós experimentaremos se encararmos com espírito cristão as provações. Santo Agostinho diz que essa bem-aventurança, essa promessa que Nosso Senhor faz aos pobres em espírito, ou seja, o reino dos céus, é algo que nos faz pensar sobre a humildade, porque pobreza de espírito, o que seria ser pobre em espírito, não é? Santo Agostinho diz, olha, como espírito nós também traduzimos por ar ou por vento, não é? Então, a pobreza do espírito é uma virtude própria dos humildes, porque os orgulhosos são essas pessoas que nós podemos comparar a balões inflados, não é? Cheio de orgulhosos. Então é como se fosse cheio de um vazio, não é? Então é um vazio espiritual, os orgulhosos são assim, e Nosso Senhor não quer isso. Nosso Senhor quer que nós vivamos a humildade. Então a pobreza de espírito nos traz justamente isso, sermos humildes. E quantas provações não nos oferecem a oportunidade de abandonarmos esse nosso inchaço, não é? E é curioso que o inchaço dos balões, né, é um cheio, só que cheio de um vazio, não é? Cheio de vento. As provações nos oferecem essa oportunidade de abandonarmos o nosso orgulho e nos colocarmos em uma postura mais humilde. Quantas pessoas se acham o máximo, não é? Se acham fortes. Nós muitas vezes nos achamos fortes e poderosos e de repente uma enfermidade nos coloca de um modo tão prostrado e a gente tem que pedir ajuda para alguém, né? Recorre logo a alguém. Enfim, eu posso pegar o exemplo da enfermidade, mas quantos e quantos exemplos? Às vezes nós nos achamos poderosos e uma dívida nos faz recorrer a um amigo para um empréstimo. Enfim, nós vamos vendo quantas e quantas dificuldades aparecem e que nós temos a oportunidade de abandonarmos o orgulho e praticarmos a humildade por esta pureza. Bem-aventurados os que choram, porque serão consolados. O que isso tem a ver com o nosso desapego? Caríssimos, na nossa vida cristã, na nossa vida de combate ao mundo e tantas oportunidades mundanas que aparecem diante de nós. Ora, São João Maria Vianney viveu a época da Revolução Francesa e nós vivemos uma época de tantas revoluções que nem dá para nomear todas. Quantas e quantas revoluções que nós passamos no momento que ameaçam as nossas crianças, as nossas famílias, a nossa igreja, a nossa educação. E nós vamos embarcando nessas revoluções e vamos como que nos apegando a tudo isso, nos apegamos à moda, a músicas, tantas coisas que não condizem com uma vida cristã e que dificultam o nosso viver cristão. E quando nós começamos a mortificar isso,
Nos dói, nos custa abandonar aquilo que nós acostumamos e mal acostumamos. Abandonar o mundo causa lágrimas. Mas, lembra Santo Agostinho também, aqueles que choram nas dificuldades são bem-aventurados e serão consolados. Inclusive, quem consola essas pessoas que lutam para abandonar o mundo é o próprio Espírito Santo, o Paráclito, o Consolador. Não é uma consolação qualquer quando você abandona uma prática mundana para agora viver uma vida cristã, para viver uma vida católica e ser exemplo. Como São João Maria Vianney, quantas e quantas coisas ele não teve que abandonar, ao ponto do pobre São João Maria Vianney, imagina, se alimentar apenas de uma batata por dia. Enfim, nesse terceiro ponto, a pureza do coração. Bem-aventurados, então, os puros de coração, porque verão a Deus. São João Maria Vianney fala, então, que as provações também servem para isso, para purificar o nosso coração, tirar os obstáculos do nosso coração. E é bonito porque quando Nosso Senhor diz da pureza de coração, olha, os puros de coração verão a Deus. É bonita a relação entre o coração e a visão, a pureza do coração e a visão de Deus. Não é? Nosso Senhor não diz, né, olha, bem-aventurados os puros dos olhos, né, porque verão a Deus, mas a pureza do coração, porque é justamente isso. Se os nossos olhos corpóreos precisam estar sadios para vermos todas as coisas, a Deus nós não vemos com os olhos corpóreos, mas com o olhar da alma, com o olhar do coração. Então, para vermos a Deus, é necessário que, que os nossos olhos da alma, ou seja, os olhos do nosso coração, o olhar do nosso coração, esteja sadio também. E como o nosso olhar do coração vai estar sadio se nós entregamos o nosso coração a tantas imundícies, como dizia São João Maria Vianney nas suas pregações? Como vamos ver a Deus com um coração tão ferido? Ora, nós podemos então merecermos esse título de bem-aventurados, como diz São Tiago, e recebermos essas promessas de nosso Senhor, se soubermos passar bem, com espírito cristão, pelas provações. E caros, podemos dizer o seguinte: São João Maria Vianney nos deu esse exemplo, mas faz tempo. Na verdade, não faz tanto tempo assim como nos deram exemplos os mártires dos primeiros séculos. Mas vejamos que os sermões de São João Maria Vianney, os seus exemplos, sempre vão ser atuais para nós. E por isso é muito preciso o tema desta nossa novena, não é? Aprendermos com o curadars. Porque São João Maria Vianney nos ensina, ainda em nossos dias, a vivermos bem e passarmos por cada provação, por cada dificuldade, com um olhar cristão para as provações. Porque nós, não é que nós amamos sofrer. Ah, o cristão ama sofrer, então, ele é apaixonado pelo sofrimento, pela cruz. Não é isso. Nós simplesmente sabemos que os sofrimentos e as dificuldades fazem parte da nossa realidade, fazem parte da realidade da nossa vida. Portanto, quando nós abraçamos a cruz, ao mesmo tempo é como se nós estivéssemos olhando para a nossa vida através da cruz. É como se a cruz de nosso Senhor servisse para nós como que uma lente, e através dessa lente nós pudéssemos olhar para a nossa vida e assim aprendermos a suportar cada provação, a passar por essas provações, como diz São João Maria Vianney, como que por uma ponte, e assim ver em cada provação uma oportunidade para alcançarmos esta pureza, o desapego e a pureza do coração. Contaria ainda, para concluir, um exemplo dos nossos dias. Aliás, os nossos dias estão nos dando muitos exemplos de santos, não é? Estamos vendo
todo o processo de canonização do Carlos Acutis, né, e como quantos jovens entrando em contato com este modelo. Mas, caríssimos, para que nós não fiquemos pensando que os ensinamentos de São João Maria Vianney é para poucos e que é difícil suportar as provações como São João Maria Vianney nos ensina, vou pegar então um exemplo atual dos nossos dias de uma pessoa frágil, então, de uma mulher leiga, mãe, esposa, que fez faculdade, enfim. Existe uma serva de Deus romana, muitos devem conhecer, que é a serva de Deus Chiara Corbella. É interessante como que a Chiara Corbella, essa serva de Deus, nos dá um exemplo bem atual em nossos dias de tudo isso que São João Maria Vianney ensinou nas suas pregações sobre as provações. Porque a Chiara, se eu não me engano, nasceu em 84, poucos anos antes de mim, então acho que esse ano faria 40 anos. E, bem, cresceu numa família cristã, católica, uma família de muito bom exemplo, que rezava o pai, a mãe, as filhas, rezava o terço todas as noites, junto, enfim. Então, cresceu num lar cristão, assim como São João Maria Vianney, e sempre com esse pensamento fixo em passar pelas provações para tirar lição para a sua vida e crescer em graça e amizade com Deus. Fato é que Chiara, então, jovem, ela se casa e com um exemplo, né, de casal católico, Chiara, ela engravida e tem a triste notícia, então, de que o seu filho, que está sendo gerado em seu ventre, ele é um bebê que tem anencefalia, então não seria possível continuar com a gravidez. E acontece o óbvio para os nossos dias, que é recomendado então essa mãe que ela aborte a criança o quanto antes, e ela não aborta, não é? Muitos devem saber, não é, da história de Chiara, e ela diz que não, ela não vai abortar o filho, vai levar a gravidez adiante, e de fato a criança nasce, é batizada e falece poucos minutos depois, creio que 30 minutos depois. E ela e seu esposo, então, continuam a vida, ela engravida novamente, vem o seu segundo filho, e novos exames, então, diz que uma outra má formação vai atrapalhar o nascimento desse segundo filho, não é? A primeira foi uma menina, foi a Maria, o segundo foi o David, e o David também estava crescendo, portando uma má formação, e Chiara e o esposo também decidiu, não iria abortar jamais, e também nasce o David, é batizado, e poucos minutos depois vem a falecer. E em meio a toda essa dificuldade que ela vinha passando com o esposo, já havia perdido dois filhos desse modo, é bonito o testemunho que, quando ela diz sobre essa questão do aborto, né? Porque imagina, era uma provação que ela estava passando. Ela diz: olha, se eu tivesse abortado, não penso que poderia hoje recordar do dia, deste dia, como uma festa na qual eu tivesse me livrado de alguma coisa. Ao contrário, o dia do nascimento da Maria, eu poderei sempre recordá-lo como um dos mais belos da minha vida. E, enfim, Deus não abandona nenhum dos seus. E a Chiara, ela fica grávida por uma terceira vez e recebe a feliz notícia, então, de que o bebê está sadio, não há má formação, e muito feliz com seu esposo, então, finalmente vão ter um filho tão desejado em meio a tantas provações. Já havia perdido dois filhos, mas meses depois, creio que 2 meses, então vem a triste notícia de que ela tinha um câncer, uma espécie de câncer na língua, e era muito agressivo, e ela precisaria abortar ou começar o tratamento imediatamente, mas esse tratamento levaria o bebê à morte, de qualquer modo. E ela, então, diante dessa provação, ela toma a seguinte decisão:
de levar a gravidez até o fim e depois da gravidez começar o tratamento. Caríssimos, nasce então Francesco, uma criança saudável, bebê saudável. Ela, o esposo e o Francesco visitam o Papa Bento XVI, recebem a bênção do Papa Bento XVI, mas, como ela demorou muito pelo tratamento, então o câncer já era irreversível. E a Chiara, então, dando esse grande testemunho atual em nossos dias, de não se vender a tantas ideologias do mundo em querer uma família cristã, uma educação cristã para os seus filhos, dar um exemplo, modelo cristão de vida, ela então vem a falecer em 2012, portanto é muito, muito recente. E é bonito, uma espécie de testamento espiritual que ela deixa para o filho, não é? Uma espécie de bilhete que é muito conhecido em Roma, porque ela era paroquiana ali, não é? Ela casou em Roma, viveu ali, não é? Então, muitas pessoas a conheceram, está sepultada lá. E nesse bilhete ela deixa como que um testamento espiritual para o seu filho. E são bonitas palavras dela. Não é? Diz ela no bilhete, né, que escreve para o filho Francesco, né, olha, filho, eu vou para o céu para cuidar de Maria e David, que são os dois filhos que havia falecido. Você fica aqui com o papai. De lá eu rezarei por vocês. Meu filho, você é especial e tem uma grande missão. O Senhor o escolheu e eu lhe mostrarei o caminho a seguir, se você abrir o seu coração. Esse testemunho de vida atual, caríssimos, coloca em prática aquilo que nós aprendemos nos sermões de São João Maria Vianney sobre as provações. E é isto, não é? Qual que é a medida da provação na vida do católico? Depende de como você olha, de como que eu olho para as provações. Se nós olhamos para as provações com um olhar simplesmente mundano, como o olhar que o mundo nos oferece, nós vamos pensar, bem, a minha vida é essa, eu devo comer, devo beber, devo dormir e amanhã me levanto para me divertir. Olha, com um olhar desse, é lógico que vamos entrar em desespero com o menor resfriado, com a menor gripe, com o menor fracasso no trabalho ou uma nota na escola. Por quê? Porque a nossa vida está presa aqui, a este mundo. Só temos esta vida, só esperamos as coisas daqui. Olha, se rasgo uma roupa, fico desesperado. Se cai uma chuva, eu reclamo. Se hoje eu não tenho carne para comer, reclamo. Agora, caros, os santos, eles não olham com este olhar meramente mundano desta vida. O olhar dos santos, o olhar dos bem-aventurados, dá a eles uma régua, a régua da eternidade. Então, quando se compara a eternidade, o prêmio que Nosso Senhor oferece aos bem-aventurados, aí sim vale a pena lutar diante de cada provação e passar bem por essas provações, porque o que pode ser comparado à vida eterna? Como diz São Paulo, o que vai nos separar do amor de Deus? Qual provação pode ser maior do que a vida eterna? Qual provação pode ser maior do que aquilo que Deus nos promete, nos oferece? Então é com esse olhar cristão de fé e de esperança que o nosso Curadars nos convida a suportar cada provação. Que nosso Senhor Jesus Cristo, Nossa Senhora, que tanto suportou e suporta por nós, por nossos pecados, nos ensine esta vida, de passar por esta vida, pelas nossas provações, como os bem-aventurados passam, tendo sempre, sempre aos nossos ouvidos a voz de São Tiago, não é? Bem-aventurado o justo, bem-aventurado o homem que suporta as provações, porque Deus lhe dará a coroa da vida, a mesma coroa que ele prometeu para os que o amam.
Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Ó Maria, Mãe de Amor. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Eu, pecador,